A polícia judiciária apreendeu 211 quilos de cocaína de elevada pureza que entrou no Porto de Setúbal disfarçada em caixas de ananases. Três pessoas foram detidas no decorrer da operação que se estendeu até Barcelona e que permitiu desmantelar uma das principais redes de introdução de droga na Europa. A droga foi interceptada no Porto de Setúbal, mas teria como destino uma empresa de Barcelona, em Espanha, que já estava no radar das autoridades. Por isso, quando chegou um carregamento ao nosso país, aparentemente de fruta, a carga foi inspecionada e confirmaram-se as suspeitas. Entre vários caixotes de ananases, vinham dissimulados 211 quilos de cocaína de elevada pureza. A droga chegou num contentor marítimo, vindo de um país da América Latina, escondida na base das caixas de cartão da fruta. Mas, em vez de apreender simplesmente a cocaína, a PJ optou por acionar um mecanismo que permitiu que a carga seguisse caminho e aí sim proceder à identificação de quem fosse fazer a recolha. Três pessoas foram detidas. A investigação em curso iniciou-se com troca de informação no quadro da cooperação policial internacional e permitiu desenvolver e fazer uso da ferramenta jurídica entrega controlada, que possibilitou à PJ, em estreita cooperação com as autoridades policiais do Reino de Espanha, acompanhar o contentor até ao seu destino final na zona de Barcelona e proceder à detenção dos principais responsáveis do grupo criminoso. A Polícia Judiciária acredita que a operação, batizada de FADO, permitiu desmantelar uma das principais redes de tráfico que introduzia grandes quantidades de cocaína na Europa. Os detidos são de nacionalidade colombiana e dominicana, moram em Barcelona e deverá ser em Espanha que as diligências judiciais vão decorrer. Mas a PJ vai continuar as investigações para identificar outros elementos da rede.